Atenção, última chamada para os atletas. Juliano Rodrigo da Costa. Juliano Rodrigo da Costa e Leonardo Valdez de Oliveira. Atletas, categoria Master 1, masculino, faixa azul absoluto. Douglas Medeiros Rodrigues, da Checkmate. Maurício Antônio Reis, da Gigo Jiu-Jitsu. Carlos Eduardo Rotzer, Ato Jiu-Jitsu. E Júlio César Silva, da Academia SC, compareceram ao pódio. Atletas, categoria juvenil, masculino, azul absoluto pesado. Vitor Gonçalves Freire, da Checkmate. Thiago Molhões, da Ato Jiu-Jitsu. Igor Moreira de Faria, da Checkmate. E Lucas Hautkeller, da Ato Jiu-Jitsu, compareceram ao pódio. Thank you.
Atleta Gustavo Bruno Clementino dos Santos, da Checkmate. Gustavo Bruno Clementino dos Santos, da Checkmate, compareceram ao pódio. Bora! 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 B